Pois é, boas pessoal, como é que vocês estão? Nós somos três comandos, eu estou aqui, eu sou o Vitor e estou com o Bruno. Mais uma vez, para fazer umas partidinhas. Hoje a live vai ser muito curta, só pude começar agora, estive a descansar, vou ter treino. E malucos, vamos jogar umas partidinhas até não sei que horas, até eu ter que ir embora basicamente. Estás Eu pronto, Bruno? estou sempre Então, ready, mano. bora, deixa-me clicar aqui no jogo. Vou escolher a equipa. Acho que não está ainda ninguém para nos dizer a equipa com que vamos começar, Não mas. sei, mas não deve estar, para já não. Escolhe uma, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pois Acho que é não há Copa. tempo para esperar. Oh, it's over. It's like the. Ah, peraí. Vamos lá. Bora, Escolher aqui uma bora, bora. qualquer. Uma qualquer. Olha, vamos com o Barcelona. Fuck it. Com o Barça? Barcelona. O Barça da merda. Vamos Não, Chinoca. Vou escolher a equipa. Só um segundo. bora. Fast as the wind, the invasion has begun. Espero que está tudo a funcionar aqui direitinho. O meu micro e tudo. Espero que se não esteja com o micro que não deve. Está direito, está direito. Está tudo pronto. I'm searching for fortuna. Eu Ok, estou vou. vendo, vamos lá. Está tudo Lá, sobrinho hoje? Victorito. Tá, como sempre, tá aqui Pois sobre a é isso. eterna. Estou por aqui na Oh, live, estamos a jogar FIFA 15. yes, it's gonna begin. Vamos ter que destruir estes gajos. Estamos a jogar com a Jessica Alba, como sempre. Claro. Que é para destruir os adversários. Os três comandos. Aqui para o nome da live. Vai ser a continuação do massacre. Quer dizer, a continuação do Vai massacre. ser. Esta é uma curta, mas épica live. Olha o Silence a perguntar. Hum? Porquê, Oh, Silence? O que é que se passa? Ele entra sempre nas lives a perguntar. what's going on? Tipo, what the hell, bro? Deixa-me se está direito. Está a rematar no quadrado, está certo. Wait 1 second, só um segundo. Vamos lá, vai. Estou pronto. E lá estou já a falar inglês, meus comentadores, bolas. Vamos lá. El Clásico. Oh, vamos lá. Estás pronto? Ah, Bora. olha o El Clásico. Yes. Real Madrid eterno. Barça Real. Vamos lá. Ih, já está a partir tudo. Já está, meu. Esquece, já vai ser golo. Olha. Ui, Bola era para passar. bem bater no gajo. Ai, Jesus. Que queima, meu. Quem é este gajo? Srigolano? Eu vi que. Vixtalia? Vixlalia? Vixalia? Nem sei qual é o nome. Acho que é Vix Itália. Crigalano. A Que sério, se for Vix Italia, eu sou o pior. Eu li 50 nomes diferentes, menos o nome que é mesmo. Vix Itália. Ui. Oh my god, Soares, vai já começar a morder Ui. Vamos lá, Loris. o vampiro do Uruguai. Top 10 man. Ai, então, meu! Espera aí, ele agora vai passar para o meio. Ui. Pior remate sempre. Eu não sei se foi um remate sem um centro, não sei Pior remate sempre. o que é que. Ah, foi Xarito. um remate, acho eu. Ninguém joga com o Xarito. Peraí, não chutes. Oh, já é tarde demais. Não é isso, é que eu acho que o jogo está alto. Está alto? Está nos meus fones alto, por isso deve estar na live também. Ok, Mas é espera aí. isso. Deixa eu Joga, marcar. joga à vontade. Quando a bola sair, eu faço. Sabes que o meu micro não é coisa mais alta quando tem lives? Não sei Já. porquê. Sempre aquela base. Ui, não faças. Ronaldo. Srigalano! Ei! Oh, Sérgio, olha a bola. Fora de jogo. Deixa-me pôr aqui Queres só dar uma. mais baixo. E lhe dar uma testada só para marcar a posição. Está o referee que irrita, que está sempre a. Já está baixinho agora, quase nem se deve ouvir na live. Deixa-me só verificar se o meu micro está bom. Diz? Este foi o maior fora de jogo da história da Não, não, humanidade. sou eu a bater, não sou? É. Ótimo, é que só estou aqui a verificar isto. Pessoal, hoje a live começou assim muito rápido, por isso não tivemos muito tempo de preparação. Já estou pronto, vambora. Olha lá, bravo. Bora. Isto é tipo uma missão relâmpago, esta live. É, basicamente esta live vai ser a mesma coisa que começa e acaba. Jogava. Ui! Golá! Ih, Não! desmalhaste isso, meu! Como, man? Meu E depois. Deus! Como, Messi? Como é que é. Ei, mano, Messi! Oh my god! Bem, isto não começou lá no Calma, pé. calma, calma! Ai, o gajo está tão perto do guarda-redes, meu gajo! E aquele jogador fugiu, não sei porque é o que estava mais perto da bola. Caraca! Não Não vai deixe lá passar, não deixe passar que esse gajo é perigoso! nenhum. Não vai lá nenhum, bitch. Tira-lhe a camisola, maluco! Ou pede emprestado, não sei o que ele te Ui, empresta! fuck. Fuck. Foi muito óbvio, foi mesmo muito óbvio! Mesmo, mas tipo, já sabes onde é que estavam todos? Pá, foram atacar, não sei. Daram 1 hora para voltar. Pois Olha, foi. porque foi a equipa toda para o ataque. Como é que isso é possível? Metem atacante, agora é que precisamos de um atacante. Quer dizer, o Real Madrid tem sido o nosso Nemesis. O Real Madrid não é mais qualquer pessoa, tem todas as skills, todos os jogadores a 99, todos. Fuck, mas vamos lá.
Bora, Aquela que não bora, bora. entrou por milagre do Messi, mas agora o. Exatamente, já começámos o jogo a mostrar quem é que manda aqui, não foram eles. Ui. Ainda Messi não falha duas. Messi não falha duas. Vai não falhar o Suárez, meu! Ai, meu Deus! Está a passar aqui? Como é que ele. Ele chutou mesmo para o Como? Redes, meu! É isso, já estão a tremer, anda, joga, joga, já estão a tremer os porcos, meu! Isto é gozo, só pode. Como é que. Não. Vamos lá, vamos lá. Ai, Jesus. Ah. Sério, eu. Meu Deus. É rir para não chorar. É, basicamente. Ai, meu Deus. Mas é tipo o Mascherano avançado e tiro-te a ti. O que é que foi isto? Tiras-me a mim, mas eu não estou já avançado. Chuchou essa, bro. Eu que estou de pé. Sente ou é essa? Olha lá. Isso. Sérgio, biscoitos. Obrigado. Ei, meu. Ui! Agora que podias ter levado a bola, tinhas feito X antes já. Feito antes, Eu exato. percebi. O FIFA nota-se quando isso acontece, muitas vezes. Ai, Não vais eu. passar aqui, meu. Onde é que tu vais? Ainda nos deu a bola com a queda, viste? O FIFA e os seus saltos fantásticos. Pior de sempre. Oi. Isso. Oh. Ui! E vai passar. É Não! tua, é tua. Consegui parar a tempo. Agora. Não! Fuck my Mais, life! mais, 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 mais. Aquieto. Isso! Isso, pressão. Isso, que pressão, nem se deixaram. Sufoco. Vem! Ui, o defesa, meu! Isto está a ser um massacre, mas este não vai demorar muito. É só Ah, uma já está em questão de tempo. atacante, maluco? Pois, acho eu. Pois, Tá, tá, ok. isso está em ultra. Ótimo. Ui, Meio, nossa. meio, meio! Exatamente. É só uma questão de tempo. Estamos a fazer um massacre, se Deus me livre. Penalti! Foi penalti? É, Nada. acho que ele não marca porque eu chutei, mas o gajo acertou-me mesmo em cheio, meu. Já, também reparei. Gol! Não! Suárez! Ih, Jesus! Golaço, caralho! Toma bem, maluco! Já tá! Ainda agora começou a live, toma! Ele e mão ao meio. É, quer dizer, esta entrou. Esta toda a gente. Pau! Não perdoa, não perdoa, não perdoa, esquece, esquece. Suárez! Já estava a ficar. É. Isso, ó. Nem ele nem consegue ficar com a bola 2 segundos. Aliás, um dos motivos da live ter começado mais tarde é que para onde eu estar a descansar, eu fui descansar porque tive que meter a renderizar um vídeo do Rise, que é aquele dos gladiadores que estamos a fazer no canal, e basicamente já renderizou. Eu tinha renderizado ontem, é mais de 1 hora e meia a renderizar aquilo a 1080, e tínhamos esquecido duas definições, o vídeo estava blurry a partir do meio. Sim, E ah, até. tive que renderizar hoje tudo de novo, ainda não está no canal, mas quero ver se põe à noite. Ao menos já está renderizado. Passou, inacreditável, mas pois, isso é a parte chata de É, editar. ui! Ui, ui. Bien! Oh, tá aqui a falhar. Golo! Não, não, é pé esquerdo, meu Messi. Gajos, nem. É que nem. Tipo, esquece. Não cheira, não cheira. Que meninos comparados connosco, esquece. Não vale a pena. Bem jogado, vamos lá. É que para além do agora, é assim, se eu renderizasse a 720, já pensei nisso, mas acho que não, fazia-me renderizações rapidíssimas. Só que para renderizar, a 1080 acaba por demorar basicamente tanto tempo quanto o portátil demorava para 720, porque 1080 é mesmo. É o dobro, basicamente. Yeah, e mesmo o PC sendo o dobro de qualidade, vai acabar por demorar ao mesmo tempo, porque são vídeos de 30 e tal minutos. Exatamente. Vamos lá. Enquanto pessoas são portátil, demorava, pá, 2 horas e meia. A Ui. 1080. Ficava aí até à meia de manhã. Basicamente. Ah, eu meti no portátil do meu pai, que é um de 300 tal euros, 400. Não é assim grande coisa, mas funciona, estás a ver? Eu Já. meti lá, esquece, 17 horas. A 1080. E quando eu pus do outro disco, que ainda era pior, dizia 24 ou 27. Ah, para renderizar rápido é preciso ter um tipo Tem que ser um super. PC bom, já. Exato, super hiper mega processador, super Vai. hiper mega. Ui! Atrás? Olha, Ai! penalti, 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 penalti! estava a ver! Mais as estupidez do FIFA, estão a ver, malucos? A bola ainda lá estava, agora arrasca com o joelhinho, vai tocar no avançado, manda o avançado abaixo. Olha bem a repetição, se mostrar. Acho que vai mostrar, acho que este não vai passar à frente. Sempre chanado, acho eu. Olha bem, bem, bem. Olha ele derrubar com os joelhos, olha, olha. A bola já nem lá estava, ele. Nós já ontem conhecemos para aí 3 ou 4 penaltis destes. Meu Deus, quem é marcar? Nós, provavelmente. Acho que sim, se for um dos adversários, acho que é mau. Acho que ele falhava de propósito. Marca o corredo, Chicken marca o corredo. Mas e não pop. chutes para o meio. Para o meio é o guarda-redes pensam que vais picar, que é para não falhar. Realmente, se picares, nunca falhas. Não, ainda eles acham isso. Yeah, por isso é que eles ficam sempre no meio. Manda um bilhete mesmo para um dos lados. Isso. Bravo! Ui, foi bem marcado, foi bem marcado. Que defesa do Foi, gajo! foi sim senhora, foi. Não avances. Oh, avancei eu. Ya, foi muito bem marcado. Ai. É bem, é bem. Se ele fosse, o gajo defendia, pelos vistos. Sim, se fosse para aquele lado, é um jogador, ele defendia.
Vou vacilo. Vai para Vacilo. Vai, eu todo vou voltar. cima. Vai tu com cima que eu estou ali. Isso, bem jogado. Ui, muito rudimentares este gajo, meu. Completamente. Isso. Ui, ui. Ah! Era em cima, era. Ai! Porquinho da Índia. Ah, lá, só estamos a ganhar por um. Vamos lá marcar o segundo Ai meu rápido. Deus, odeio quando faço estes carinhos, eu passo completamente ao lado, meu. Para evitarmos bullshit. E mais uma vez, aí é verdade, esquecemos de termos. Pior jogador de sempre. Temos que tirar o ultra-atacante, senão vai acontecer coisas dessas. Sim, Não estava. e pior guarda-redes de sempre. O nosso guarda-redes viu a bola passar 1 metro e não foi lá porque era. Ah, é ali um triângulo, melhor não defender então. Olha, estava toda a gente no ataque. Ai meu Deus, vamos lá. O Fantástico. guarda-redes viu que era ali um triângulo, decidiu Não não fazer. defender. Ui, bem jogado. Era se não tivesse a defesa. Ixi! Let's go, é nossa. Canteiro! É nossa. Bem, bem, bem. Isso, bem jogado. Exatamente. Isso, bem jogado. Ui, aí. Ei, man. A bola ficava para Ok, mim, ok. esquece. Está em atacante ou normal? Está normal. Ok. Aí, agora aí. Não, eu faço-te uma falta aqui, não sais daqui, maluco. Ih, fartou-se, esquece. Toma a agarrar-me. Pum! Bola Vasquinhas. Só lesões, vamos lá. Meu Deus, deixaram-se. Vamos lá. Oh my god, vamos lá fazer o terceiro. Rapidito. Rápido Santander. To the airport Los Santos. Rápido. Yeah, tu vier Porto Los Santos, rápido! Exatamente. É teu. Ai, Ui, se ela passava era golinho. Era golinho, é, certo. essa não dá pote. Ui, Ronaldo, cuidado, cuidado. Ih, meu gajo. Ih, deu grande a volta, olha a grande, mano. Ai, meu Deus. Alivia a rouca. Yeah, com aquilo tudo livre. O intervalo está. Vamos lá fazer rápido o terceiro, que é para evitar bullshit do FIFA que É, nós depois fazemos vimos. logo o quarto e eles desistem e está feito. Exatamente. Vamos lá. Vix Italia. Ó, oh, maluco. Sério? Vai dar Ele logo outro. não sabe contra quem está a jogar. É que ele quer brincar. Calma. Ele quer brincadeira. Ah. Krigatano. Primeiro de tudo, ninguém se chama Krigatano. Criatano. Acho que é Krigatano. Pior nome de E sempre. ninguém se chama Vix Italia. Vix Italia. Exatamente, Matia. Lá vai ter. Jordi. Ei, eu tô. Isto, fiz o passo para aí há um ano. Não, vais lá. Esquece lá isso, amigo. Sorte, que saltos. Penalti. Não. É que o FIFA vai marcar penalti. Eu sei. Quando é assim jogadas, costuma marcar. Bem. Exatamente. Exato, era mais curto. Ah, olha, agora ele vai passar aqui e já foste. Ah, tu queres. Bem. O gajo é bom. Pelo menos é bom safar-se dessas situações, porque jogar não é grande coisa. No resto não é nada. Já. Isso. Oh, Messi. Encara Messi, encara Messi. Encara Messi, encara Messi, encara. Torto, Messi. Foi o pior da história. Que tortinho. Boa jogada e depois o remate para as couves. Olha, Por estava. yeah. To the fairing. Oh no. Oh, spill it. Oh, fuck. É Só nossa? não estamos a dar a vada porque está-nos a faltar a ópera. Aqui é? A ópera. Qual ópera? Que goduria! Começar a cantar ópera, isso aí, esquece. Está a faltar essa parte. Está a faltar a locomotiva de Corunha. Exato, a berrar. Não. Pior. Daí é ser um bocado otimista. Queres falar de otimismo? Nope. Eu só tenho um nome para te dizer que não me estou a lembrar agora. Ah, ok, então isso é positivo. Qual é o nome do gajo que marcou aquele golo ontem? Ah, o Faguli. Feguli, é o único nome que eu tenho para te. Ih, eu mando tudo abaixo, até eu vou abaixo, É, maluco. a minha. Atum! Não faço saiu para ninguém. Eles fugiram todos, uns viram para a frente, uns viram para trás. Parecia que a bola era uma granada, caralho. Meu Deus. Grenade! Começou tudo a fugir. Granata! Granada, exatamente. Olha lá. Como é que é a granada em. Sei lá, deve ser parecido. Porque era assim que eles diziam. Perdemos. Bruno? O Bruno caiu, malucos. Eu não acredito que perdemos este jogo, estava a correr tão bem. Ah, oh meu Deus. Oh meu Deus. Oh meu Deus, Bruno, não caias da live, man. Meu Deus, pessoal. Vamos ver se ele está aqui. Se ele está aqui na sala já. Olha, morreu. Morreu, pessoal. Se esqueçam. O Bruno hoje morreu. Ele está a perguntar se foi a minha net. Opa, tanto quanto eu saiba, não. A live ainda está on. Ainda estamos live. Já, estamos live.
Opa, acho que não, acho que não, acho que não. Acho que não. Bom, Pipe, me ligar, liga-me. Que engraçado. Isto cracha e... Oh, meu Deus. Oh, man, a minha net está normal. Lol, estou em caps. A minha net está normal, meu. A minha também? O que aconteceu aqui? Foi, oh, não sei, foi, ou foi um pico, alguma coisa. Entra na sala, vamos lá. Perdemos a proposta do jogo, meu. Perdemos por causa... Eu não acredito. Fuck it. I don't believe... Estás na sala já? Estou na sala. Começa outra vez. Não acredito, maluco. Isto cai, o Skype não está a responder. O que é que aconteceu aqui? Eu não sei, a live ainda está live, meu, por isso. Está tudo, não percebi. Eu até fui logo, tipo, ao Facebook ver se estava... Estavas online. Estava tudo. Eu também, mano, sei lá. Oh my God, a sério. Acabamos de perder um jogo. Ai, para... Não faço a mínima ideia, mano. Como é que é possível, meu? O jogo que estavas a ganhar contra uns noobs que não faziam nada e tiveram uma vitória oferecida, basicamente. Basicamente. Perderam, perdemos. Nós tínhamos 4 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Foi contou como derrota, sim. Contou como derrota. Sim, porque... foi uma forfeit. Quando nossa, sabes primeira... o que é silence. Perdemos, sim, senhor. A ligação, supostamente, que... Meu Deus. Oh, my God. A sério, a sério. Aposto que eram employees da EA. Ah, sei lá. Electronic Aids. Mas mandaram até o Skype, foi abaixo, por isso é que eu não percebi. Yeah, dos dois. Estás pronto? Olha os gajos. É os gajos, não. Há cá tanta gente a jogar com o Real Madrid. Ah, não é, não. É o Morafa e o Ivan Volga. Olá, Volga. Morat, é o Morat. Oh, bomba clara. Meu Deus, bomba clara. Vamos ter que... Ah, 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 tenho uma piada do caralho, Silence. Uma piadona, maluco. Ui, então não tenho. Jesus. Meu Deus. Tem que ter estes gajos a pagar. Vamos ter que os massacrar. Ah, sim, estes gajos, esquece, já foram. Mas quando eu digo massacrar... Olha, fui forfeit outra vez. O quê? Não, estou a brincar. Ah, está-me a assustar. Ih, as coisas bateram no homem. Não, eles vão ser massacrados. Mas eu estou a falar mesmo a sério. Eu descobri a address deles. Meu Deus. Ok, vamos lá. Segundo o posti. Oh, o posti. Ah, torto. É bem, é bem, é bem. Dá tortura. Tenho na camisa negra. Vamos lá. Tenho na camisa negra. A sério, estas faziam um tanto, estas derrotas estúpidas. Fuck. Por desconexão, pá, a sério. E é que depois, tipo, se um gajo voltasse ao menu e tipo, tivesse tudo, foi uma internet que foi baixa, um gajo dizia, pronto, está bem. Ao menos davam 30 segundos para voltar a reconectar ao jogo, sei lá. Exato, qualquer coisa. Agora sim, tipo, estava tudo normal, a internet toda normal, ah não, o jogo foi baixo. E aí, estavam as duas nets e acho que a live manteve-se também. Exato, não, pá, não percebi mesmo. Aqui apareceu, realmente, quando perdemos, apareceu aqui Bruno... O RSLB ficou offline, mesmo no FIFA. É, aqui apareceu-me o teu. Ai, meu Deus. What the hell? Ainda corto, meu. Atum! Passo para a eternidade. Ui, que... Redes. Está fora... Não estava fora... Não me digas... Estava fora de jogo, sim, senhor. Yeah. Tem que perder, assim não tem piada. Não, nós nunca perdemos, mano. Eu estava distraído. Nós não perdemos, meu. Nós só oferecemos derrotas quando o FIFA quer. Exatamente. Até agora nós só perdemos um jogo. Ou dois. Este não contou? Não, sem ser, estes acho que foram dois. Não, perdemos um e empatamos outros. Ah, pronto, ok. Então, para vocês verem. Oh, Ritz! Uma hora para a série e vai entrar a 1 km por hora a bola. Oh, guarda-redes, vamos conversar os dois. Eu carregar no triângulo à meia hora e ele demora este tempo todo. Opa! Estou sem palavras. Estamos já em casa, temos que ganhar, meu. Eu estou a jogar em casa, estou na minha casa, também estás a ter. Sim. Ok, vamos lá. Oh my God, a sério, que azia. Está a dar já. Vamos andando. Lá. Vamos lá, senão isso vai haver problemas. Isso. E o fucked it up. Ah, eu pensei que isto ia dar resultados. Porquê é que ele chutou assim? Porquê é que ele chutou com o pé esquerdo, meu? Fuck. Because Neymar is on drugs, bro. Neymar, Neymar, Neymar. Sim, é a mesma mistura. Olha, chuta, meu, chuta, não brinques. Pumba, claro. É bem. Oh, meu Deus, a sério. O Messi hoje está-me a dar cancro, como tu deves imaginar. Fucking Messi. Right. Fucking Leo. Há bocado não foi o Messi, foi... Messi foi... Há bocado não foi o Messi, mas foi o... Ainda chuta, caralho. Churro. Ah! Acho que foi a palavra secreta, churro. Churro? Cadê o colo? Chupa, cabrão. Olha o Ronaldo agora. Está a ter o prisão de trollar. Let's go. Era mesmo giro se fizesse os três de Ronaldo com o Messi ou vice-versa. Parava o jogo todo.
fazia silêncio no estádio, a câmera focava na cara dele, virava-se para trás para ti e dizia que não, com o dedo, muito sério. I don't. Com o jogo todo em silêncio e de noite. Nós trabalhássemos para a EA Sports, provavelmente era isso que nós íamos fazer. Íamos pôr uma cena qualquer assim no meio do jogo. Mesmo. Bué random. E deu o Kojima? Sim. Eu completei, só disseste ideia. Olha lá, olha lá. Deixa eu ser como outro jogo, tirando a parte de se desconectar, espero eu. Sim. Parece que a parte é importante. Olha lá. Vamos embora. Está equilibrado na mesma, não está? Tá. É isso. Vamos começar a dizer cenas random. Olha. Oh, meu. Sério? Oh. Vamos lá, bola, bitch. É a única oportunidade que te dou. We use it wisely. Exatamente. Não bate. Deixa eu ir. Vai ser canto para nós. A sério? Ah, estão-me a cagar agora. Agora bates o canto e que eu sei esse. E aí? Okay. Ganhei um jogo porque o adversário perdeu a ligação. E aí? Estás a ver, Silence? Na verdade, o Silence está a controlar isto tudo. Também acho que sim. Parece-me que é culpa dele. Meu Deus. Vamos lá. Ele não tocou. Ou tocou? Não. Só se pôs a correr devagarinho à beira da bola. Como se achar que era canto. Somos nós. Joga. Já está. Oh my god. É, o Porto já está a jogar, olha. Ela começa assim cheio de pica. É. Parece aqui uma mosca, fuck. Próxima não há cá desportivismo. Há sempre, cara. Pelo menos uma vez. Uma vez. Agora duas vezes não. Pronto. É Neymar, grande passo. Mesmo. Para ti. Bem. Cruzamento ao segundo posto. Ah, foi o primeiro. Oh! Que torto, meu! É o Messi, foi mesmo de pitões, o ponto estava virado. Foi cá, a bola desviou, pelo juiz, sim. Meu Deus. Go down, I will be ready for it. Oh, Xavi, put it on the net. Ui. Meu Deus. Put it on the river, vamos lá. O Sansa a falar indiano. Not me fault, ref. Not me fault. Not me fault, ref. E me zepo. Ok, vamos lá. Oh, God rated M. For mature. Hey, them for your mama. Yeah. Okay. Let's go. Ui, cuidado aí na linha. Melhor domínio de sempre. Olha, gol. No poste. Vai a quem é que estás a dar aplausos ao Messi? Deves pensar que estás no circo, caralho. Mesmo, que eu saí batalhando. Yay! Estou contente. Estava a ter o gajo que cruzou, mano. O gajo que cruzou não estava ali. Mas ele estava a olhar para o sítio, mais ou menos. Ele deve ter, mas é. Ele disse que ele estava a bater, mas que ele estava a bater. Estava a espancar o homem. Acabou de me aparecer no canto inferior direito. Joe Murderer as went on offline. Joe Murderer. A sério, pior se fosse went online, que queria dizer que estava à tua procura. Sim. Vamos lá. Olha. Searching for postal codes. Yeah. Oh, ref, não vai dar amarelo. Ah, tá, vai ver. Metam os equipamentos aí. Igual, original do Barcelona. É original do Real. Exato, porque os secundários são da feira, não são originais. E os árbitros, como é que estão? De vermelho? Os árbitros? Não, estão de verde. É que estão de vermelho, olha os árbitros neste jogo. Então é os árbitros, a única coisa que muda. Yeah. Fantástico. É engraçado, o quarto árbitro está sempre ali de pé o jogo todo, à espera que chegue a hora dele de fazer alguma coisa. Ele está literalmente de pé, sempre ali. Mesmo. Fuck. Bem jogado. Oh! Meu Deus, que lindo! Hurt my soul! Até choram. Devia ter entrado. Vamos lá. Isso. Boa. Ui! Ainda toca, és fez sem querer. É minha. Bravo. Ele é pequeno, bravo. É direito, não é? Direito. Olha. Messi. Ele quer passar aqui na linha, já sabia, mas não cheguei lá a tempo. Ai pá, a sério, o teste quando adivinho, que acontece muitas vezes. Ah, os jogadores não chegam lá. Exatamente, são fascinados. Do Fast to Furious, isto é o código para o passe, exatamente. Para o passe para o Neymar. Balaço. Ah, ele agarrou a bola, ainda para mais o porco, meu. Se fosse mais colocado era giro, mas pronto, está bem, Neymar, fica para a próxima. Inshallah, don't be sad, be glad. Inshallah. Como é que era o outro, be sad, I'm glad, yeah. Um gajo que chamava be sad, I'm glad. Acho que era um... Oh! Era mesmo lindo, só a bola entrava e o resto, what the fuck? A 2 km por hora. Meu Deus.
A do Bissad Ahmed Laser, altamente. E só percebes que era esse o nickname dele para aí no, aos 90, quase nada. Meu Deus. E o Fábio da Madeira, que está no Algarve, reparou, jogou contra um gajo que era, acho que foi ele, meu irmão, até que jogou contra um gajo que era o Bombeiro Pires 13. Bombeiro Pires! Bombeiro Pires 13, mano. Já me conheço a história. Mesmo. A seguir ao 30 Acima. Ai, Mexicans. meu Deus. 30 Angry Mexicans, está muito fixe. Ui! Ah! Depois. Calma, calma, calma. Ah! Ah! Olha, não há falta, não há falta. Ai, o Pepe, rápido! Uma com a cara maldita. Pepe lento. E eu é lento como. Pronto, aí está. Pacey, Pacey. Agora vais passar o segundo posto ao que eu. Pois não vais, fuck. Isso, mas já não, não, assim não. Ah, Que porra. corte, meu! Isto era o típico golo à Real Madrid, que é começar a correr com o velo até à linha e passar para dentro. O Ronaldo e passar depois para dentro. E eles é 30 mil punhetas, só sabem jogar assim, meu. Irrita-me. Fucking Vamos lá, asshole. vamos lá Bora, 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 bora. Ok. Yeah, go there and do Oh that. dear. Oh dear. Oh God, no, please. Oh dear. I find you, no. I'm gonna find yourself to the world. 7 seconds, we. Just Eu as long as I stay. É aquele gajo. conheço. É aquele gajo, sério, tipo, muito descritivo isso. Eu imagino sempre aquele gajo que faz o diretor do Jurassic Park, aquele parece indiano, Ah, já a sei. cantar. 7 seconds. Imagino sempre esse gajo quando ouve essa música, não sei porquê. Sério. Oh, e a galera era mesmo esse gajo que cantava. Sim, não estou lembrado o nome dele. É bastante usado até na comunidade do YouTube e tudo. Um Indian Fruity Boy. Fruity boy, fruity man. Fruity Boy. Olá! Oh, let's go. Time is of the essence. Oh, go. Anda lá, meu. Não vou começar a passar 30 mil anos. Meu Deus. Seven Ai, seconds. eu já sou nestes gajos. Não é brincar, é brincar. Isso, atento. This is fire. Oh, caralho. Olha lá, tocar a bolinha entre nós. Bora, bora, bora. Isso. Exatamente. Um passo para o guarda-redes. Foi X. Foi, era uma gera nova para o Pois. guarda-redes. Bora, boa, boa, tá aí no meio. Ui. Ui, é tua, é tua. Ui, pensei que era tua, meu. Não deixes para a linha, foda-se. Sorte, meu. Ressaltos de merda. Que lentos, meu. É que eu estou lá. Ai, meu, vai passar para trás. Ai, não, ele é tão burro que eu tento fazer o meu sweaty goal. Mesmo. As crianças sabem fazer 7 gols, meu. Não sabem fazer mais nada. Tem jogado. Ui, não. Oh. Ei! Era falta até um bocadinho, mas pronto. Vais passar o guarda-redes? Não. Passar aqui na linha? Não. Oh, yes! Fuck! Meu Deus. Oh, yes! Fuck! Ok, vamos lá. Isso, bom corte. Bora. Corte. Marmita. Ah, só ele esquece, ele corpo a corpo. Está Corpo certo? a corpo, ele é só ranged. Não dá corpo a corpo. Ranger do Texas. Oh, ref. Oh, Oh, pelo calma! amor. Olha, faz substituições, aproveita, meu. Oh, já carreguei no círculo, já não dá. God damn it. Fucking assholes, meu. E põe e tiram logo, pelos vistos. Deve ter o start partido para dentro, cara. Alguma coisa do género. Devem ter um comando dos chinês. Chinas. Chinês. Qual é o teu comando? É da Xbox oficial, não é? Ah. Não é da PS3. Oh, it's Xbox versus PC. Versus PC? Não. Mas por acaso Xbox eu gosto muito, por acaso. Ui, então. Ninguém quer ir? Ah, ok. Depois, se ele não demorasse um ano, mas ainda deu. Gol? Não. E quem é o gajo? O Rakitic. Que Ai meu remate. Deus! Eu gosto de sempre. Pelo cabelo eu ia dizer que era o Agente Smith do Matrix. Mr. Anderson. Mister! Anderson! Exato. Anderson. Oh, isso. Oh, não. Então. A sério, para o meio dos dois, porrada. E eles dão. Não havia uns bonecos que era Renada, Renada. Renada, Renada. Havia, não sei qual que era, não havia. Renada, nunca ouvi falar da palavra. Era uma miúda. Não sei se era no Panda. Olha, Era Renada, Renada. Se não era assim, era muito parecido. estás a falar turco para mim, mas Rabanada. nada.
Oh, it's Christmas. Rubanada, rubanada. Era o cozinheiro na série. Oh, de lá. Ok, vamos lá. Bem, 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 bem. O Agora. Dina. O dia. Oh, Eu tinha feito círculo para fazer um carrinho ao Redes, mano. E o Redes desistiu. Rubens. Depois cruzei a bola. Nas costas do guarda-redes estava a cagar Oh, bolas. Fih, vais estar mal, velho. Sete biscoitos. Meu Deus. Vamos lá, tem que se marcar rápido e rapidíssimo mesmo. Isso. Spill the ball, man. Melhor comando de sempre. Yay! Deve estar a falar da Xbox, que ela é a Xbox fanboy. Sempre foi. Por acaso eu gosto muito do comando da Xbox. Sério, It's não posso just a falar. problem, it's a shitty console. That Não, part I coitada. agree. Não é shitty, é muito parecida com a PlayStation 3. Um bocado inferior, mas os jogos que saíram eram iguais, por isso. PS4 is better. Let's go. Não. Olá, I am desta streaming, search, Gkenator. A sério, vem para aqui comentar que estás a fazer stream, eu nem sei quem é e está a falar inglês. Please stop spamming the chat, bro. Olha que remate. Estava a ver o placar do Messi, sorry. Oh não. O Oh, what an Messi, epic shot. meu. What an epic shot. A sério, Messi. Ah, vamos sair, eu estava a ver. E continuam sem sair. Isso. Canto. Anda, vamos lá, porra, a sério, aquele remate. Ai, que tiro, meu. O Sans, fuck you, son. King John Toma 1. lá, então. À barra! Há bocado vai ao posto, agora vai à barra. Agora vai contra o gajo. Pelo amor de Deus, são mecos. Opa, como é que isso é possível? Yes, Isso é man. maldição. Que destino! Oh, man, que tiro à bocado, man. Opa, vamos lá. Fucking Golaço. epic. Não! Eu não acredito que nós não estamos a Mano, ganhar. precisamos ser campeões, já subimos e já mete outro atacante. Não temos nenhuma grande coisa a perder. Man, yeah. King Jong Il. And this. O que foi? Oh! Falta. Ah! Dá falta do. Falta Ah! do cara? What the fuck? O que Não é? avances! Ah, são eles, mas não avances! O O que é? quê? Que falta? Peraí, a bola bate em mim e ele é que bateu. Eu nem fiz nada, estava a correr, meu! É que eu nem quadrado fiz, meu! A sério, ui, boa. Isso é tão bullshit FIFA que eu nem tenho palavras. A sério, isso não Ei, que chuga! Não é amarelo também, senhor árbitro? Pelo amor de Deus, para a jogada de ataque perigoso, meu! É, claro que é amarelo! Pelo amor de Deus! vamos lá. A sério, isso irrita tanto. Meu Deus! É cruzamento para a área. Peraí, então! Mete ao primeiro posto, ou ao segundo posto, neste caso. Bora, bora, bora. Ou ao primeiro! Ou isso. Isso. Exatamente. Tu estavas a ver onde é que eu estava também, não é? Oh my Oh, god, a bola meu passou a jogar Deus. atrás. Ai, meu Deus, como é que é possível? Vamos lá, nós vamos marcar. Já está Não. em outro atacante, isso? Ah. Spin that shit, DJ. Isso. TJ? CJ. Bem. Bem. Golo! Golaço, Suárez! Contra a bandeira, como sempre. Bandeirola! Aleluia! Aos 84, golaço eterno! Que Aqui. tiro? É que foi um tiro mesmo para o meio, o guarda-redes desmaiou! Acho que foi no lado oposto. Ah, foi entre o posto e o Redes. Golaço, meus amigos, golaço! Ah, que é bom sair do jogo agora, é porquinhos da Índia. Ah, aí está. Saíram! Olha, sério, que otário. Já estava a diferença de um golo. E aos 84. Ainda bem, losers. Losers. Meu Deus, ganhámos e ganhámos o título mesmo. Acho que sim. Ganhámos o título e nem podemos ver a taça, man. Já, Oh, meu já Deus. festa da outra vez. Quer dizer, passa agora no C7 prata. Sei lá. Vamos lá, estás pronto? Como é que está toda preta? O meu filho está toda preto agora. Ah, deixa que esperar, provavelmente. Está a fazer aqueles loadings marados. Não é loading marado, é loading eterno. Meu Deus. Joga-se muito aqui nos três comandos, meu. É, Joga-se muito. não há hipótese. Está até agora, pá, não há ninguém. Não há rivais à altura. Eu acho que vou ter que reiniciar o FIFA, mas é só acho. Espera aí. O teu está lá no. O meu está no menu já, mas já não seria a primeira vez que ele fica todo preto mesmo. Pá, o meu ficou todo preto, acho que já não vai dar. Vou ter que Reinicia, reiniciar. bora, lá. Bora. Entretanto, como é tradição em cada live, vou abrir um pacote. Vai ser o único pacote que vou abrir hoje.
Ah, vai abrir, exato. Aproveita agora. É isso. Ultimate Team, abri um pacotezinho. Também, meu, é 7.500 cada um, não é? É 7.500, Eu exato. tenho. Espera aí. Tenho 747 mil. Ou seja, acho que tu dá para alguns. Dá sim, senhora. Até tá. Vai ser essa a tradição. Nas lives abrimos um pacote sempre. Exato. Eu acho que Olha, o não. que é isto? Ah, é um bronze pack. Estava a ver que era aqueles especiais, mas é Okay. bronze. Ah, yeah. Eles oferecem tipo, se for já web app, Ah, sim. tu dão-te tipo prémios diários, tu entrares, mas é tipo um pack de bronze e um pack de Oh, silver. lol. Sério? Para vender e ganhar uns trocos. Não dá para. É que Vou dá para. abrir o pacote de ouro. Desta vez tenho aquele guarda-redes na capa. Qual o Tim Howard? Sim. Achievement unlocked. Going for a rip. Ronaldinho, já tenho, man! Oh, O man! problema é que o Paralímpico se quer vender por muito, mas pronto. Yeah. Ah, dá-me só um segundo que eu vou já entrar no jogo. Anda Só rápido, meu. um minuto Vou ter que ir mesmo. embora. Vais passar? Não, não, é só um minuto mesmo. Espera aí. Vai lá. Vou já entrar na sala. Pode ir ter lá que já vou. Anderson, Zenzis, Erkin, Morales, Nasring? Narzing. Narzing, man. Vieira, Ramírez. Ah, este, Ramírez, já. Nada demais. Nada demais mesmo. E o Ronaldinho, que é duplicate. Ah, não quero fazer quick sell a nada, man. Não, quero meter tudo, guardar tudo. Como é que era mesmo isto? Quadrado era quadrado. Não. Send all to club, LTA. Exatamente. Ronaldinho, um bom jogador, maluco. Um bom jogador, mas que já tinha. Side face. Vamos lá. Vou entrar na sala aqui com o Bruno para jogarmos. Então, Cop Seasons. Se tiveres ouvido, Bruno, procura jogo. Vamos lá. I'm ready like a motherfucker. Já, Ok. estamos prontos, bora. Vamos lá. Já estás na sala? Já, Ok, já, vamos já. lá escolher outra equipa. E sim, pessoal, nós não jogamos com o Real Madrid porque é muito OP. Mas já Exatamente. agora, a nível daquela fantástica e mítica e épica pergunta de Ronaldinho. Oh, Ronaldinho. Ronaldo ou Messi, a minha resposta é claramente Ronaldo. Exatamente. Essa pergunta nem vale a pena Já. colocarem. Olha, é verdade, nós já jogamos com o Dortmund ontem. Acho Já. que sim. Então, vamos com Mete quem? o Inter Milão. Era, olha, estava a passar no AC Milan ou no Inter. Vamos com o Inter ou com o Milan? Mas Escolhe o tu. AC primeiro. O Inter primeiro. O Inter, vamos lá com o Inter. Depois, se der tempo, ainda faço outro jogo com o AC. Se calhar vai dar tempo para mais um, meu pessoal, porque eu tenho que treinar. Dodo. Dodo. E Aqui o daqui a uns Dodo. tempos já o Bruno, se calhar, consegue também fazer umas lives. Exatamente. Eu amanhã, a partir de amanhã, quase, é, amanhã vai ser amanhã, vou já ter a minha gráfica. Por isso, a Jesus. partir daí, it's over, motherfuckers. Vai começar a sair tudo quentinho. Quentinho. O que é que é isso? O que é que É eu acabei de dizer? inverno, por isso sai quentinho. Se fosse Exatamente, no sai verão, quentinho. saía fresquinho. É o que interessa agora é ser quentinho. E vem Exatamente. aí um espirro, peraí. Ah, oi, oi, oi. Ah Porrada. lá, encontra jogo, man. No mesmo no banco. Ah. Foi só Quantas tossir. estrelas é? 4 e meia? 4? 4,5. Ok. Vamos apanhar para aí que é o Génova, o O caraca. Roma. E há para aí. Ou o Borussia Ma Mönchengladbach. ma ma Mohren Mönchengladbach. Laibach. Leverkusen. Meu Deus. Lucas Leiva. Olha, vou Dortmund. É o Ok. Dortmund? É, É o Dortmund 5? é 5 estrelas. Está bem. Já, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu tenho o Weidenfeller, esse é o maior problema. Não, mas nós somos os três comandos. Por isso. Exatamente. Olha, olha. Imobababa. Eu, Imobaba. Que É o originalidade. Imobaba e o Imobabababa. Dá duas vezes. Aí, Oh, meu irmão, Deus. E provável. ainda bem que não estávamos a jogar num Pro Club, senão era o Babababababa por aí fora. Ih, esquece, nunca mais acabava. 10 vezes. Ai, Sério. Jesus. Imobaba e imobababa. I don't have words to describe. Imhotep. Oh. Isso. É tu. Calma. Fuck. Ah! Ih, cheio Ih, Jesus, ia partir a perna vai no fela. é estratégia ilusional para podermos marcar gols. Exatamente, senão não entra. Vamos lá, vamos lá. Jogar bolinha no pé. Se não sabemos como é que os gajos jogam também. Olha, Ui. vou olhar para um palácio. Está aí o Parácio a jogar. Palácio. Essa da fita para onde, Zé? Para fora do campo. Mesmo? Ai, meu Ai, Deus. ia chegar lá. Ai. Stone Cold. Vem. Yeah. Temos que fazer pro close. Temos, sim, senhora. Silence. Temos que fazer pro close. E tens que fazer uma live também de Seasons comigo, maluco. Olha, Pro Clubs, por acaso, É fixe.
É muito fixe. No 14 até foi o que eu joguei mais e é muito Só é grande. pena que seja aquela cena de os outros controlam só um gajo. Bem jogado. Toda a gente controla só um gajo e só um gajo controla a equipa toda quando falta. Opa, sabes o que é mais fixe? É quando realmente os gajos cumprem as suas posições. Sim, Agora mas aqueles. eu estou a dizer, mesmo para o clube, normalmente jogamos só para aí 3 ou 4 gajos, só nunca jogamos 11. Já contei alguns jogos em que apanhas muitos, Pois, só mas que. eu estou a dizer com amigos. Ah, com amigos, pois, isso. Não é assim tanta gente. Sério? O quê? Fartaste a seguir, mandaste-me um bilhete. E é canto. É que antes que eles estão fora. É canto, estás mesmo irritado. E o Ari teve medo de dizer que não. Estão Exatamente. lá, olha, Ui, antes que. era mesmo osso no set. E era para trás, meu, é canto. Era Biden. para trás, era mesmo ao set, meu. E o Weidenfeller tirou a bola mesmo lá de dentro, mano. Nega. Primeiro poste. Ou oh, isso, tanto faz. É bem. Calma, tu. Ih! Como é que ele cortou Calma. aquela? Isso. Ai, Jesus. Já tivemos perto, opa. Já estamos a ameaçar. Olha, curto o equipamento todo preto com as linhas azuis. Parece para futurista, não, altamente. Gosto muito, é o melhor equipamento que eles têm nos últimos anos. Este é o secundário. Não, este é o primeiro. A sério, não tenho tanto todo azul como ao costume. Exatamente, gosto muito mais assim. Oi. Olha, acabou ali a ficar para mim. Também ganhei o Ramírez no pack, mas foi o Ramírez que ninguém conhece, 78. Ah, é que o Ramírez vale. A sério. A sério. So sorry, bro. É que o Ramírez, tipo, ao contrário, no ano passado o Ramírez valia para aí que é 7 mil coins, 10 mil coins. Quer dizer, no início valia para aí 20 mil coins, depois passou a valer pouco, para aí 10 mil coins. E ele este ano vale para aí perto de. Ao início, para aí há um mês atrás, valia para aí 80 mil. Ui, ui, ui. Agora vale para aí 60 mil coins. Jesus. É Boa, fixe. João Feliz, como é que estás, maluco? Ei, olha a felicidade, já chegou. Anda. Então, feliz. Infelizmente, felizmente. hoje Exato. já estamos a acabar, maluco. Que eu vou ter que treinar e vou ter que bazar. Vamos fazer este jogo, se calhar mais um no máximo, depende. Vamos ver se dá. Se der, Sim. já sabe. Sim. Ui, ui, passa aqui. Não, não vais passar, então vai-te foder. É. Olha. Oh! A sério, Atum! não é falta? Ai, pareceu que foi break do jogo. Faz, pareceu um bocadinho de falta. Para o que o FIFA costuma marcar. Sim. Isso. Rolls-Royce. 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 Vai de lado. O Ui. que é que ainda passa? Não Não! chega, meu Biden. Lentidão eterna, Icardi. Bacardi. Sei que agora a razão vai ter contra mim, sinceramente. Às vezes ainda acontece eles caírem. Ui, ui, ui. Ui, bem jogado, Bruno. Bem jogado. Bem. Vou tentar. É que eu remato, vejo que ela vai muito alta e começa a puxar o analógico toda a bola para baixo. E ela faz estas cenas mesmo maradas que ela sobe e desce mesmo muito. Olha, tu vais jogar mais azarado, tu acertas sempre na trave. Meu Deus, Guarino, a cara não tem nada a ver, meu Deus. Foi na trave, mas está bem. Oh! Foi, deu-te com na trave, acho eu, que fez o som, acho eu. Pois, mas aqui eu não reparei como é que o guarda-redes Também acertou. tocou com o dedo, acho eu, com o dedo para aí. Golato! Golo! Ganda golo, meu! Golaço, Bruno! Celebrate next to Varenfella. Oh, mamma mia. Estou a chegar de carrinho, não sei se vai para. Estou ali. Não. Deixa ver o golo, deixa ver o golo. Meu Deus, olha a calma dele, olha a calma dele ali. À procura da altura certa para chutar de pé direito no fundo das redes. Quem era o gajo mesmo? Kovacevic. Kovacevic. É grande Meu Deus. ajuda. Era o gajo que eu estava a controlar, penso eu, na arena, antes de começar o jogo. Olha, deixa ver outra vez. Que grande golo. That riso though. É isso, silence. É triste. Golaço. Vamos, caralho. Essa tinha que ir lá para dentro. Nós estamos no momento, aposto que estamos a ser a campanha na app do Silence. Ele está a jogar lá o Pro Clubs dele, o Pro Clubs, ou o Seasons, ou provavelmente o Ultimate Team, acho que é mais o Ultimate Team, e está-nos a ouvir sem som do jogo. Olha, Silas, eu costumo fazer isso também, por isso mesmo. Aliás, eu raramente, já disse isso antes, eu raramente ouço mesmo o som do FIFA. Tipo, porque basicamente, tipo, tu ouves a primeira semana, por exemplo, E para e já ouvis tudo. já sabes tudo, já sabes os sons, já sabes os comentários, e por isso às vezes. Eu conheço pessoal, o Hugo, não sei se foi o único, mas o Hugo costuma aparecer aí, o namorado da Léo, ele costuma. Já fez isso, era ver os meus vídeos, mesmo sem ser lives, vídeos, enquanto jogava tipo League of Legends. Olha, E tá. punha os vídeos a dar e eu via. É mesmo, eu também costumo fazer isso, meu. É estar a jogar e ouvir qualquer coisa. Seja live, seja. Eu uso muito o audiobooks. Olha, Tipo livros, também agora. basicamente. Já. Livros. Agora está-se a usar muito isso, do audiobooks. Eu tenho um programa no telemóvel que é muito fixe para isso. É o Audacity. É o. Oh, dessa TV. É o. É um nome parecido, man. Olá, só.
A barra outra vez, mano. 40 mil bolas à trave. É o. O qual? Opa, é áudio qualquer coisa. Audio. Audible, Audible. Audible. É. Ah, exatamente. Ui. É isso. Que a 10 euros por mês tem um livro à vossa escolha. É muito fixe mesmo. É muito fixe, é muito fixe. Tenho isso lá no telemóvel, é muito fixe. Então, Olha lá. para quem gosta de, não tem muito tempo, digamos assim, para ler, estar a ouvir é bem melhor. É, quando vais Porque, tipo, andar na rua, por exemplo. quando vais andar na rua, quando vais estás a jogar ou whatever. Ui, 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 ui. Fuck. Bem Ah. jogado, meu. Foi meio in extremis. Eu sei que o gajo ia chegar muito cedo à Como é que está bola. o Rui Costa ali a aquecer? Rui Costa. Tá. Olha ali, olha, olha. É o Porque eu. Matich, é o Matich, é o É o Maniche, não é? tu e o Manis, tens um fetiche com o Manis. É o Svotich, não é? Pelo Pai, cabelo. o cabelo. É fixe esse pormenor de conseguires ver quem é que está a aquecer. Já, por acaso está ligado. E não era para isso. Ai, meu Deus, FIFA. Não era óbvio para onde é que eu queria meter a bola. Jesus. Obrigado. Ui, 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 ui. ei! Nossa, que ele vai passar aqui e vai ficar minha. Isso. Não. Toma, não vai dando Não. fela! Vai ser expulso, não, Lucas. Não, é amarelo sempre, é um cadáver meio direto. Ele já tem amarelo. Ah! O marcador do golo. Jesus, eu diria que salvavas o vermelho direto só por ser o Van Fella. Eu diria quem era, e há uma regra: quem toca no Van Fella vai expulsar esta merda. Não. Ai meu Eu Deus! pensei que ele não ia chegar à bola. Eu Eu tinha a pensei bola que... colada na mão, reparaste? Ele a virar-se com a bola colada. É só para dar alguma emoção, atenção. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus. Ah, Idiota. idiota! Não consigo falar, ainda estou recuperado do concerto do sábado. A minha voz fininha ainda não voltou, mano. Ai, Jesus. Acredito. Como você estava, não foi quando? 12, 12 penso eu. de dezembro? Sim, e não consigo fazer voz muito fininha a partir dessa altura. Meu Deus, então estás massa. O que foi isto? A bola estava dentro, mas Já estava. devia estar fora já. Estás condenado para a vida, então. Nunca vais conseguir Imagina recuperar. que eu passava o Brown ir a festivais. Ficava sem voz. Vamos. Metia tipo uma coluna de lado e falava de voz de robô. Exatamente. Olha, vou tirar aqui um gajo do meio campo, do ataque, o Icardi, que Sim, não vale um sim, sim. charuto. Eu vou pôr um gajo do meio campo, o Medel. E mas ele só dá troço, meu. Medel. Vixe. Mas ele na vida real só dá Esse gajo está sob o controlo. troço. Exatamente. Medel, está aí, ó. E está, já ia começar a Com fazer esse cabelo também, depois olhar para o espelho, só queria bater nas pessoas. Completamente. Oh my god. Era para o gajo da linha, mas esquece. Ai, ai, ai. E meu baba. Meu babo. Olha, não está no atacante isso, cuidado. Não, acho que não. Peraí, deixa eu... Não, está balanceado. Cidade Negra. Anda. Bora. Bem. Mal. Mal. Bem. Bem. Ai meu Deus, não foi falta. É falta. Ui, Já agora. ganhamos a falta atrás. Bem. Ai, meu Deus. Medel, muito bom, está a dizer o silence. É bom para dar troço. Medel, pequeno Medel. Olha o Jesus. Medel, Eli Fidel. Tu tens só com o Medel. Logo. É para a esquerda ou direita? Deve ser direito. É direito. Só para testar se ele é bom. Medel, o infidel. Sério, Eu acho que é o nome que melhor. mano. Medel, o infidel. Eu acho que essa é a melhor palavra, mano. Infidel. Infidel é a melhor palavra de sempre. Oh, isso, blá, blá, blá. Ei, Jesus. Olha, se o estádio fosse um bocadinho mais comprido, a bola ia para fora do estádio. Ia sempre a subir, reparaste? Tipo Deus. torpedo. Se fosse tipo no estado de Rio Ave, a bola já tinha ido para separar a parte de estacionamento. Não sei o Enfim. que eu vi no cinema, aqui há quase um mês. Foi este mês, foi ver o Hobbit, salvo erro. Vi o Yeah. trailer para o próximo Star Wars, que é um teaser, só que já está na neta há algum tempo, para dezembro de 2015. E estava a passar no cinema, man. Já. Passou, já. Esses gajos gostam de se antecipar. Jesus. Isso é que vai ser, meu. Isso, para isso vai ser um pré-reserva com um monte de tempo de antecedência, man. Quero mesmo ver esse filme. Mano, meu Deus. Eu, por acaso, não fui ver o Hobbit, mas tenciono ir muito Fui brevemente. ver o Hobbit, depois fui ver o Exodus também, também está fixe. They're taking the Hobbits to Isengard. Yes, they are. Motherfuckers. Marcação. Golo. Ah, não, porcos. É bem. Pérolas Uma para mim. vitória tranquila para já. Sem grande oposição. Apesar de estarmos com menos um, que é sempre Sim, mas ressalto. eles não estão a fazer. Nada. Começaram o jogo até parecia que sabiam trocar a bola, mas. Não, engano. Oh, não, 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 no meio, mas já não foste. Oh, quase. Demorei muito, sorry. I will never forgive you, bro. Thank you. Vamos lá.
É nossa, rede, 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 isso. Ele vai lá, o Handanovic. Handanovic. Melhor passo de sempre. Completamente. Oh, fuck. We are doomed, bro. Temos para 50 gajos na área, mano. Oh! Não! It's, ah, a série acalma do guarda-redes, obrigado. Yeah, eu vou a panicar. E o guarda-redes? O guarda-redes com muita calma a bola. Isso, bem jogado. Bem jogado. Que bonito é ver jogar a Pelé. Medel! Oh, fica no Medel! Golazo, Medel! Medel, infidel! Medel, o infidel! Que grande gol! Que grande golazo, velho! E olha, fica longe, os nossos dois golos. Nós quando marcámos é golaços. Do Medel, o infidel. Afinal, o Silence tinha razão, é bom jogador, não é só para dar. Silence, está aí, o Silence. You said it, bro. Medel. Medel, o infidel. Ai, meu Deus! Estás a ver a cara dele? Oh. Ai, meu Deus! Pensei que ele é um infidel, está planejando matar alguém. Eu acho que aquele remate era para a cara do Redes. Ele é tipo, acaba de marcar um grande gol, está a gente a fechar ele. Gol! Sério, ganhamos. E ele tipo olha para ele e diz: Why are you celebrating? I am not amused. Your opponent has forfeited the match due to an insufficient number of players. Estás sempre a fazer os outros desistir, pá. É lixado, é que é lixado. Medel, o infidel. Temos que jogar outra vez com a minha equipa para acabar a stream, meu. Exato, queres o Inter ou o Milano? É o Inter, man. Com o Medel a titular. Exatamente, desta vez vai sair o Kuzma. Na próxima live começamos com a AC, malucos. Olha o Vinícius, porquê que o Vinícius está no banco? Porque está a jogar o Jesus. E o Ranel, que vai continuar o Jesus. Vamos lá. Do, mojo, do. Está o Medel a jogar? Está, já está. Ah, Medel, o infidel. 77 pontos, lol. Ei, olha, esquece. Nem cheiram estes gajos. Meu Deus. Nem a cheiram. Ai, meu Deus. Ei, sobrinho. What the fuck are you doing, bro? Perros eternos. Já sabe, quando tens sobrinhos em casa. É normal. E os meus pássaros a morrer. E os teus pássaros a morrer, exatamente. Como dirias tu, eles são os verdadeiros. Completa tu que eu não... Angry Birds. Ah, que foi que disseste há bocado, são os Angry Birds. São os Angry Birds. Olha, Guarín, saiu do Porto e desapareceu, feito nabo. Estou com o Cavaco. Estás com o Cavaco Silva? É, exatamente. Cavaco Silva no Inter, mano. Cavaco Silva agora vai desistir de Presidente da República e vai passar a ser defesa central do Inter. Vamos lá. Ui, bola vermelha. Ui, a bola é vermelha aí. Não, é branca. E okay. Tem uma volta da vermelha, nós de preto e eles de branco. Então aqui, basicamente, neste FIFA os equipamentos são iguais, o resto muda tudo também. Yeah. Ao menos os equipamentos, que é o principal, eles deixaram ficar. Sim, assim deve ser fixe, cada um vê a bola que quer, basicamente. Também faz sentido. Yeah. Vamos lá. Buscar a bolinha à nossa maneira, que já não tem hipótese. Não era para ir, era para o... Olha o Desmond, que já morreu, e o Pedro D'Acelio. Ah, pois é, spoiler alert. Já morreu. Ah, o Desmond. Está a ver qual era o 10 onde estavas a falar? O das milhas. Spoiler alert, bro. Olha como aparece o Galatasaray. Guia.es. Yeah, guia.es. E nós é os Int. Internacional. Galatasaray. What the fuck? Estrávico. Puchita. Eu ia dizer disléxico e disse estrávico. Formato é tão random, meu tipo, whatever, yeah. É essa a música do remate. Yeah. Ok. Oxe. Pardal. Pardal. Realmente o nome dele lembra um Pardal. Perdaleco. Ai, é isso. Ai, ai, eu nem sei porque é que disse aquilo. Na verdade foi por ter visto o nome dele, provavelmente. Chinook. Ui, foi okay. Jeito? Nossa, isso foi com... Perdacelho. Ui. Nós só estamos a arrebatar das couves mesmo. Ah, é que nós quando marcamos, que é esse? Já sabem. Ai, meu Deus. Nós já temos tanta confiança que rematamos no meio campo, tipo assim mesmo na bola. Minha. Não. Panzer Elite. Ai, atropelei o gajo. E agora tu fazias contra lá o Elite a dar uma testada. Épico, mano. Medel a correr pelo meio campo fora, Medel perigoso. Medel, que lindo que ele é, mas ele finta. Medel passa para os adversários, perde a bola, ainda ganha na raça, passa para o colega. Ih, Jesus, confusão do caralho. E não. Já foi. Caraca. Não deu nada. China. Ei, desmaiou, olha aquilo. Eu queria lhe dar uma testada, só que too late to apologize. Não? Bem, bom corte. Vamos. E o Medel outra vez vai buscar jogar a defesa. Ataca, vamos, Medel. Carguito. Isso. Isso, até salta o Medel. Isso. Foi muito? Não. Não.
Ui, bem jogado, bem jogado, bem jogado. Tens na área. Exatamente. Golaço. Teu. Golaço. Fuck. Ui. Passa no meio. Ai, eu ia roubar a bola. Meu Deus. Como até niga. Bem, bem, bem. Pelo menos eu passo a bola um bocadinho. Fita-se. Eu queria fazer... Eu queria para as couves. Eu queria fazer caguinho, ele chutava a bola para as couves. Caguinho. Ah, não, não, não. Caguinho. Fazer caguinho. Isso aqui é que não diz as erros, porque é caguinho. Basicamente. Vou mandar a bola para Gacanto. Lucho. Para Guita. Medel! Ah! Se ele não fosse lento como a minha avó, era isso. É muito lento, Medel. Ui. É do Reds, isso. Chinatown Wars. Isso. Tu acabaste de Genital Wars? Não, disse Chinatown. Genital Wars. Era o pior jogo que seu. Ou melhor, né? Ou melhor. Nossa, estes gajos jogam nada, malucos, nada. Siga mesmo. Tonight, you sleep with the fishes. Ok. Bem. Isso. Ui! O palácio. Oh, agora passa para a cabana. Junto à praia. Oh! Ui, ela bateu ali. Ui! O quê? Por que ele passou a sério? Ele ai, meu Deus! Não vou falar mais. Ai, ia ser o cruzamento épico. E cadê mil ciganas? Ah, que... Cara complicado. Cigarrilha. Anda agora.